Pessoal, vamos trocar essa lâmpada aqui, pessoal. Uma lâmpada de LED. E a gente, para trocar, tem que verificar aqui, pessoal. É primeiramente a fiação, ó. Da seguinte forma aqui, ó. O fio preto tá no fiozinho marrom. E o fio vermelho tá no pretozinho fino aqui, certo? Então o fio preto tá no vermelho. É isso aí. E o fio preto. Onde é que fica o terra, hein? Aí tem que perguntar pra tiringa, né? Onde é que fica o terra? Aqui é o seguinte, meu irmão. Pra onde é que fica o terra aqui? O terra tem que perguntar a tiringa onde é que fica o terra. Aqui possivelmente. Não, aqui é o seguinte. O terra é um fio verde, né? Aqui não tem verde. Aqui tem o quê? Aqui a gente tem aqui a fase da lâmpada e a gente tem aqui o retorno lá para o interruptor, não é isso? Vamos lá, pessoal. Olha, pessoal, como está aqui o fio marrom no preto, esse fiozinho marrom da lâmpada, vamos tirar aqui do... desligar aqui o preto, esse fio marronzinho, e ligar ele e depois liga o outro e pronto, está ligada a lâmpada, pessoal, ok? Vamos lá. Olha, pessoal, essa emenda aqui que eu fiz aqui, ó, é a emenda de continuidade. Não é você pegando as duas pontas, enrolando e dobrando, não, certo? Aqui ela fica perfeita, ó. Se o eletricista não sabe fazer isso, ele não é eletricista, não é profissional, ó. Certo? É gambiarreiro. Aqui é gambiarreiro, aqui ficou o serviço perfeito. É assim que faz. É isso aí. Agora, eu perguntar a tiringa. Ô tiringa, me responda aí como é que você faz quando você aciona aí o fio terra. Aí na sua cama, como é que você faz para você usar o fio terra? Pergunta aí, Charles, a tiringa. Tá bom? Tchau, Charles. Tchau, Guto Gambá. Ó, pessoal, nessa lâmpada, você pode colocar um enforca-gatozinho no meio, só um, de leve e pronto. Olha aí, tava solta, colocamos enforca-gato. Colocamos aqui também enforca-gato e vai ligar lá, ver se você vai acender, né? Vamos ver o milagre da vida aí. Mas tem que saber onde é que tá o terra, né? Agora, tiringa, onde é que tá o fio terra aí? Como é que tá o fio terra, tiringa? Ó, o fio terra tá bom, ó. Olha, acendeu? Acendeu tudo. Graças a Deus. Então, amém, graças a Deus. Tchau, tchau, galera.